Então, como foi citado brevemente, mas agora vamos detalhar isso melhor. A gente tem várias formas de ver o ascendente. Aqui a gente está falando é o Daya Lagna, que é o ascendente terrestre. O ascendente terrestre te dá as suas características físicas e anatômicas. Como é teu corpo, qual é o tamanho do teu ombro, qual é o tamanho do teu joelho, se você tem dor no teu pé, etc. Então, ok? Quando a gente está olhando o mapa da pessoa a partir do ascendente terrestre, o Daya Lagna, a gente está falando principalmente sobre o funcionamento anatômico e fisiológico da pessoa. Em um certo sentido, esse é o mapa ayurvédico. Tá? Quando a gente está olhando o ascendente a partir do posicionamento da Lua no teu mapa, então, por exemplo, pega o Albert Einstein. A Lua dele está no signo de Escorpião. Ok? 8 lá embaixo. Se a gente fosse falar da psicologia, do como Einstein vê o mundo psicologicamente, a gente pegaria o signo 8, giraria e faria um novo mapa, onde aqui está aparecendo 3, começaria aparecendo 8. Certo? E a gente tomaria esse signo de Escorpião como casa 1, ou seja, como ascendente. Tomar alguma coisa como ascendente é botar ele na casa 1. Ok? Então, no de outros, a gente tem 3 ascendentes importantes, que via de regra vão aparecer. Nosso ascendente terrestre, nosso ascendente físico, fisiológico, anatômico. Nosso ascendente psicológico, Chandra Lagna, o ascendente visto a partir da posição da Lua no teu mapa. E o ascendente solar, Surya Lagna, que é o que a gente normalmente fala que é o nosso signo na astrologia grega. Mas na astrologia védica, o ascendente do Lagna é quem no lugar mais íntimo, que quase ninguém conhece, do Sol. E é o teu propósito que a alma está, de alguma forma, está clamando para você nessa vida. E que muitas vezes você não está escutando nem de longe, porque você gosta muito mais de escutar a Lua, que é os teus prazeres e teus gostos, etc. E tal. Então, o teu signo no Diotis, a gente normalmente fala a partir da Lua. E da constelação lunar, que não são os signos solares, são os signos, são as constelações lunares, que é a palavra que a gente chama de nakshatra. Então, se você for na Índia e você perguntar qual é o teu signo, ele vai falar Purva Palguni, ele vai falar Mula, ele vai falar hã? São 27 nakshatras, que é onde a Lua pode estar, ou qualquer coisa do teu zodíaco. Mas da mesma forma como a gente divide 360 por 12, dá 30 graus, a gente também divide 360 por 27. Nakshatras, que dá 27, dá 13 graus e 20 minutos. Por enquanto, não precisa de tanto detalhe. Mas, se você está com o teu ascendente em X e tua lua está em Y, você ao mesmo tempo tem o signo X, o signo Y e também o signo Z. E também o signo K. Tem vários ascendentes, tem vários signos nesse sentido que você pode colocar na tua vida. Por exemplo, um signo muito importante, um dos mais importantes, é onde o astro que está com o maior número de graus no teu mapa, fora Plutão, Netuno e Urano, onde é que ele está? E esse é um dos teus ascendentes, é um significador da tua alma. Então, por exemplo, se você tem o astro mais alto como sendo Vênus a 27 graus num signo qualquer, dá para você fazer o teu ascendente como sendo Vênus também, onde ele está ali, naquele 27 graus você puxa aquilo para casa 1. Então, qual é teu signo? Depende. O que você está perguntando? Signo para quê? Para como vai funcionar teu estômago? Então é o Daya Lagna. Como é teu signo em termos psicológicos? Então é o teu Chandra Lagna. Como é teu signo existencialista? Então é teu Surya Lagna. E como teu tem vários outros signos, outros ascendentes, ok? E é muito importante vocês repararem que o Sol de vocês talvez tenha mudado de signo em relação ao grego. Porque no ano de outros a gente tem uma correção de 23, 24 graus para trás. Então a maior parte das pessoas muda de signo de solar, do grego para o de outros. Então, por exemplo, se uma pessoa nasceu com o sol até 23 graus no signo, no de outros, no grego, até 23, ele vai passar para o signo anterior. Ok? Por que acontece essa diferença? Porque a astrologia grega é considerada uma astrologia tropical e a astrologia védica é considerada uma astrologia sideral. Basicamente, se você olhar de fato como estão as estrelas no universo, você vai ver o que o Diotis está falando.
O que a cultura grega está falando é uma coisa a partir da posição do equinócio da Terra, que não tem exatamente uma relação firme com o que está no céu naquele momento. Isso depois a gente pode ver isso matematicamente, mas basta saber que se você pegar e ir num astro data bank qualquer, botar a tua data de nascimento, o local de nascimento, você vai ver que o Sol está onde o Diótis está dizendo, e não onde a astrologia grega está dizendo. Ok? Há 400 antes de Cristo, a astrologia grega e o Diótis batiam, mais ou menos. Tem divergência, era 286, 400, mas era alguma coisa por aí, ok? Então, por isso que é importante a gente entender que o ascendente dá o propósito da vida da gente, e esse ascendente que a gente está falando é o Daya Lagna. O ascendente terrestre é quando você, como alma, está entrando na Terra, na highway, e está dizendo o seguinte: ó, aqui você pega essa missão, pá, e você chega aqui com um canudo. O que que eu vim fazer aqui? É o Daya Lagna que diz isso. Chandra Lagna diz outras coisas, Surya Lagna diz outras coisas, mas como a gente está. O que que eu vim fazer aqui? É uma pergunta frequente. O Daya Lagna é o ponto de resposta para essa pergunta. Como eu vejo o mundo? É o Chandra Lagna. O que que eu posso trazer para o mundo? É o Surya Lagna. Então são perguntas diferentes, e para perguntas diferentes, o caminho que você entra no mapa é diferente. Ok? Aqui tem várias portas. Para cada porta que você entrar, você vai ter um ponto de referência inicial diferente. Você vai ver a realidade de uma maneira muito diferente. Ok? A outra pergunta eu já respondi: qual era a diferença do Diótis e da astrologia grega? Pelo menos isso é uma das diferenças. Mas a importância maior, pelo menos uma das importâncias maiores, é que o Diótis, ele olha o tempo como múltiplo, tem várias cores o tempo. Então, o que é vermelho numa fase da tua vida, depois vira amarelo, depois vira verde, depois. Não nessa ordem, nessa ordem. Na nossa percepção de tempo, o tempo é linear. Ou o tempo é uniforme, mais do que linear. Porque linear tem a questão da velocidade, a velocidade muda a função do deslocamento do tempo na relação einsteiniana do tempo. Mas, independente se ele se comprime ou se ele não se dilata, que é o que a gente sabe hoje, ele muda de cor também. Isso é um aspecto muito diferente da astrologia védica para a astrologia grega, ainda que a astrologia védica não seja o nome adequado para o que é isso, mas deixa isso para lá. Por enquanto. A igreja seria trocar e a védica seria usada. Sideral. Tá? É relacionado ao posicionamento das estrelas, e a grega é relacionada ao posicionamento dos equinócios. Ok, até aqui, estamos vivos, respirando. E o Surya Lagna vai dizer o quê? Do mesmo jeito que o Chandra Lagna falava dos prazeres, né? O Chandra Lagna, ele fala mais da nossa relação psíquica com o mundo, e o Surya Lagna fala mais da nossa relação existencial com o mundo, nossa relação de alma. Ok? Que é um conceito um pouco diferente do que tem na nossa cultura ocidental, porque a gente cortou a alma do paradigma analítico. Só ficou a mente, só ficou o cérebro. Não existe mais a alma dentro da ciência ocidental, grosso modamente falando. Ok? Bom, estamos vivos até aqui? Deixa eu fazer uma pergunta bem básica. Então você chega na Índia e pergunta qual é o teu signo, você vai Eles olhar. vão te dar uma tua nakshatra, o lugar da constelação lunar que o teu tua lua tá. Como Ok? escreve isso? Nakshatra. É Atra. É só o início que é difícil, o resto é chato mesmo. Nakshatra. Perdi meu celular. É aqui. Ah, achei no celular. Bom. Então, tudo bem até aqui, podemos continuar. O Diotes, é melhor que a gente vá com calma e com dúvida do que ficar boiando ao infinito. Tá? Então. Lembra o Dailan? É a base de referência. É terrestre. Tá? Então a gente, no geral, é considerado três ascendentes muito básicos: o Daya Lagna, Chandra Lagna, Surya Lagna. Ok? A Nakshatra é medida a partir da Chandra Lagna. Não, a Tá. nakshatra é uma Então tá relação bom. com os signos. Depois, outro dia, nakshatra.